2000 años después. Caseira, para que a gente possa fabricar outros modelos de vassoura para estar atendendo aí os nossos clientes, né? Aqui foi apenas um teste, estou gravando esse vídeo para mostrar para você, para ensinar você como fazer uma prensa dessa, para que você também possa fabricar outros modelos de vassoura. Se esse vídeo bater aí uma meta de like legal, eu volto com o passo a passo ensinando como montar essa vassoura aqui, beleza? Se inscreva no canal, ative as notificações. Em breve, muitas novidades por aí, viu? Juntos somos mais fortes. Até a próxima. Deus abençoe sua vida. É nóis. Tchau.